Les Dauphins, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assurent aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. Grande vitória do Lusitanos de Samor por 4-1 sobre o Remo na estreia da temporada 2020-2021. O jogo decorreu no estádio Cheyron, em Samor, e contou com casa cheia na estreia da equipa do Lusitanos. Com esta vitória, a equipa orientada por Adérito Moreira estabeleceu-se nos primeiros lugares do seu grupo. O primeiro golo do jogo aconteceu ao minuto 22 e foi marcado pelo camisola 18 de Lusitanos, Cadet. O segundo dos Lusitanos foi marcado por Beziuan ao minuto 33. O terceiro golo aconteceu já no segundo tempo e veio dos pés do camisola 7 dos Lusitanos, Mahamat. O primeiro golo do Rem foi ao minuto 72, reduzindo através do camisola 8 da equipa. O Lusitanos de Samor fechou o placar através do camisola 12, Etchimi, com um golo de penalti aos 86 minutos. No final da partida, o presidente do Lusitanos de Samor, Mapril Batista, mostrou-se contente pela vitória da equipa e pela grande presença de adeptos nas bancadas do estádio de Cheyron. Sim, eu até por acaso estou surpreendido, porque 22 de agosto, né, a maior parte das pessoas estão de férias e a gente tinha aqui muito público, foi muito bom e é verdade que a nossa equipa precisa, portanto, de ter sempre aqui muita gente que ajuda. Estou-me satisfeito, primeiro jogo era importante para nós recuperar os 3 pontos, que é o caso, portanto, vou dar os parabéns à equipe, dar os parabéns ao treinador, estou muito feliz e muito satisfeito do resultado 2. O deputado pelo Círculo da Europa, Carlos Gonçalves, marcou presença no estádio e salientou que este primeiro jogo de Lusitanos é um sinal positivo de que a equipa irá fazer uma grande época. Olha, em primeiro lugar, a primeira lição que tiramos aqui toda é que este jogo foi também um jogo de esperança, porque voltámos a ter público, voltámos a conviver, é evidente, respeitando um conjunto de regras de segurança, e a própria comunidade esteve aqui hoje a conviver, algo que já não conhecíamos praticamente desde o mês de março. É o primeiro jogo, temos de tirar sempre algumas ilações, mas é verdade que o Lusitano esteve bem, jogou bem, uma grande mobilidade, grande dinâmica de jogo, mas como é o primeiro jogo, temos de ter tempo, algum cuidado, deixar que a época prossiga, mas é realmente um sinal muito positivo e quero acreditar que o Lusitano vai fazer uma grande época e dar grandes alegrias à comunidade franco-portuguesa, porque este clube é um clube histórico, o próprio lema é Somos a História, e realmente a história deste clube acompanha a história da comunidade portuguesa, particularmente aqui no leste parisiense.